Harry Styles. Red Demon Graves. Eu vou explicar. $240. Se não tá. E deixa isso aí, ó. Pode ir! Tudo bem? Oxe. É ok. Nenhum quer ir. Não tá vingando. Vem esse. Pode ir. Não tá ficando. Não tá ficando. Que é isso? Não tá ficando? Mariot, fecha. É sério, tá ficando, tu brosque. Não tá ficando. Não tá ficando, brosque. Fecha a fudosa. Não sai! Eu não sou ocupado, brosque, mas quando? Não, o quê? Não tá ficando! O quê? Não, tá ficando. Não sei o seu. Teletubbies, Vingadores, parte 1. Pessoal, Rio. Olá, bem-vindos ser nós dos Teletubbies, muito ser nós que nós só falamos ser bem um tia, muito ser nós especial. Quando eu achei esse daí do Broski, todos os seus amigos só falamos tia, mais do que você, não tá ficando Broski. Aqui tá vendo o nosso que é o amigo mal, ele tá vendo você. 2015 e 2019, não tá ficando Broski, ninguém tá ficando Broski, e não tá vendo Broski. Quem que pode lavar uma louça? Ó, tentando lavar uma louça. Não consigo. Por quê? Quem que pode lavar uma louça? Ó, tentando lavar uma louça. Não consigo. Por quê? Quem que consome uma porta de água dessa? Tipsy, o que está acontecendo? Não é hora de xixi, mantinha bombata. Tia, eu muito maço. Olá, Lala. Eu estou sentindo menos que mais. Não tá ficando por você. Vários carros já foram danificados pelos carros. Como é que é? São José.
a Monteiro Lobato. Ela está pedindo poda das árvores à beira da estrada. O André Barreto de Taubaté falou o seguinte: os prédios históricos de Taubaté estão se deteriorando. A prefeitura poderia fazer parceria. Oi, Abrestes, a gente está de volta. Disseram que não teve nem movimento e impossibilitaria os bombeiros picada, mas vai ter um trabalho de perícia aqui para fazer essa identificação das possíveis causas do incêndio. Bom dia, vanguarda. Agora acabou. Nós temos que sair. Mas temos que sair, Brunowski. Olha o Renan. Mas, Mala, mas por quê? Eu estou na onde fazer isso. Eu preciso trabalhar. Chipsy. Obrigado, juntos. Mas você tá ficando, Brossi? Miki tá tudo ficando, Brossi? Precisamos para ir quando o Brossi é. Ora, o que são super-heróis de todos? Nós, super-heróis. O quê? Nós somos super-heróis. Vem, ora. Mas sendo super-heróis de todos, Brossi vai fazer é isso. Mas que quando o Brossi tem uma... Super-heróis de todos. Mas sendo super-heróis de todos, Brossi. Mas você está ouvindo Brossi, todos os seus amigos Brossi. Todo Brossi, você está ficando Brossi, é muito. Mas, se você está ficando, vocês são super-heróis para salvar o tia. Um tia você está ficando Brossi, mas você não está ficando Brossi. Não está ficando Brossi, não está ficando. Meu amigo, você é amigo. Enquanto a Catinha ele morreu, todo Brossi tem umas soltinhas. Hã? $940. $940? Mas que coisa feia! Mas que tudo! Não tá ficando! Ok. Tenham bons sonhos. Muito bem. Ok. Muitos parabéns, seu. Muito obrigada. Pô, calma. Você tá ficando. A gente vai voltar pra casa. Vamos embora, Tim Wink? Vamos embora. Agora, o cenista. Tim, Gypsy, Barriga e Rick. Muito bem. Agora, vamos ver. Brosque. Ora, não tá ficando Brosque, você tá ficando Brosque. Não tá ficando. Você não vai ficar super-herói? Não, eu posso ser super-herói? O time é super-heróis. Esse! Galera, Black! Shrek! Fui subir! Eu não. Não se perguntei, Shrek! Eu só vou. Ai! E agora, um sanista, uma parrica. Ele vai ficar com essa. Ô, parrica, calma! Você fica com ele! Hã? Tá falando comigo? Ora, pra você isso, super-heróis. Muito bem. Minhas funções, eu fiz tudo. Olha, Barriga. Olha, não tá ficando Brossi. Barriga, calma. Você não tem meu surdo. 900. Pra fazer isso, você não precisa disso. Não, Pink Wink. É muito perigoso para ir. Ora, pra fazer isso, não precisa para ir... Que tudo se losque. Não, você tá ficando Brossi. Nós somos super-heróis de todo. Não é nessa barriga. Não tá ficando você o super-heróis de todo. Você pode ser o todo. Hulk? Eu vou ser Hulk. Me desculpe. Não tem problema, Rica. Nós vamos, sofá. Amanhã. Tá bom? É mesmo. Eu tenho que sofrer amanhã. É mesmo. Todos os seus amigos estão ficando Brossi. Mas, tá ficando. Ninguém tá ficando Brossi. Ei, o que tá acontecendo? Ei, o que está acontecendo? Caiu a hora de dormir. Você que não vai acontecer isso. Ei, ele não tá ficando Brossi.
Mas... peraí! Tem ok, chegou. Acorde as crianças. Já estou acordada. Sem brincadeiras, Anissa. O que eu fiz? Onde a Cecília quer isso? Fingir que a sala... Não teve, não tava fingindo. Mas ficando. Mas tô quem não tá assistindo? O que tá vendo? Crianças, vocês estão aí? Eu estou, mas tenta aí de escuro aí. Não tava. Eu tô tá na escuridão. Eu sei, não tá ficando, Broski. Eu tenho que tá ficando. Não precisa ter medo, nós vamos procurar no tempo. Eu vou procurar. Boa ideia, pô! Agora está ficando dessa lanterna de tudo! Agora vocês esperam que a gente se volte. Eu acho que seu amigo acabou a luz. Ele acabou muito, muito, muito! Errado? Não, muito bem. Amanhã, nós vamos pegar desse amigo. Passo. Cura aí. Tudo bem, não tem problema. Vamos entrar. Eu tô sendo o tempo. Vamos lá? 1, 2, 3. Viu? Não tava. Ih! Nós estamos sem. O quê? O que é isso? É pedaço de pedra. Como é que é? É uma... uma pedra? É mesmo? Vou para o outro. Quem colocou essa pedra por ali? Nós estamos. E nós viemos? Não sei. E agora nós estamos? Sim, estamos presos. Eu fosse. Calma, calma, calma. Não tem problema. Mas você tá ficando. É por ali. É por ali. Vamos. Como é que é por ali? É por ali. Ali, onde está ele? Vem, ali está ele. Ah, é! Ali está ele. Vamos pegar ele. Bem. Nós vamos, Sachate. Vamos. Não tá ficando, Broski. Não tá ficando. Não tá ficando, Broski. Não, não tá fazendo assim, ó. Sinto barulho. Ixi. Tem barulho em outra coisa? O quê? É. Não, seu amigo. Peraí, o quê? Quieto, não tava ali.
vocês dois. Ele sumiu? Vamos lá pra casa. Mas sempre que o vovô vai ficar... Não tá ficando próximo. Hã? Tim, que mal, vocês chegaram. Como é que foi? Veio aí, irmão. Mas... Cadê seu de ferro? Aqui, ó. Achei. Eba! Vamos salvar o dia. Romantos fantasias. Começando! 1, 2, 3, vai! Atenção, vamos ajudado. Lá. Nós vamos subir nós. No dia todo vai subir. Nós subimos um dia pra vocês se vaso. Nós fizemos subir nós.